visitar a Torre Eiffel, gente. Olha que linda ela. Meu Deus. Foca, meu celular não quer focar. Não quer focar. Tá manhoso. A Meire comendo um lanchinho e olha onde nós estamos. Aos pés da Torre Eiffel. Show. A gente vai subir lá no topo. Né, Meire? Uhum. Lá no topo. Espantando a fome agora que tá terrível o negócio aqui, ó. Pessoal, boa tarde. Nós estamos no topo da Torre Eiffel. No topo, topo. Ó, vou chegar aqui pra vocês verem. Ali embaixo é o Rio Sena. Rio Sena, aqui embaixo é o Rio Sena. Deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu só pescar. Aqui a gente tem que ficar pescando lugar aqui porque é muita gente. É muita gente. Ó, deixa eu só puxar pra vocês verem lá. Vou virar aqui só pra vocês poderem ver. Não sei se focou. Vamos virar aqui, vamos virar aqui. Olha lá, a gente tá. Estamos no topo, no topo, no topo, no topo, no topo. Lá embaixo. Ai, não me empurra desse jeito. A Meire tá morrendo de medo. Olha lá. Deixa eu soltar a gona demais. Vamos lá, Meire. Meire, por favor, nos indique onde ficam os pontos turísticos aqui de Paris. Você que é uma boa conhecedora. A geografia de Paris, vamos lá. Lá. Então. Aqui, cadê? Vamos aqui primeiro. Não, onde? Aqui? Cadê? Aqui. Catedral de Notre Dame. Isso. Aquela ali. Igrejona na bonita, lá no fundo, lá. Lá no fundo, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Tá vendo? Essa igrejona bonita aqui no fundo, ó. Aqui, ó. Essa igrejona aqui, na ponta do meu dedo aqui, ó. É a Catedral de Notre Dame. Catedral de Notre Dame. O que mais, Mary? Mudando de direção, cadê? Vamos pro Louvre, aqui, isso aí. Museu do Louvre. Ali, isso. Tem até a piramidezinha lá dentro, lá, ó, que bonitinho. Ó, vocês prestarem bem atenção, vamos lá também. Aqui, ó, Museu do Louvre. Famoso Museu do Louvre. O que mais, Mary, que tem aqui pra aqui gente ver? Aqui é a parte traseira da Torre Eiffel. Isso, tem o jardim atrás da Torre Eiffel. Ó, jardinzinho fica atrás da Torre Eiffel. Jardinzinho em termos, né? Porque ele é enorme. Enorme, enorme. Aqui ao lado vocês vão perceber o Rio Sena cortando a cidade, tá? Ó. Né, Meire? Uhum. Sena cortando a cidade. Uhum. E agora vamos lá pro outro lado. Temos o Rio Sena primeiro, tá tudo, né? Olha ele, que lindo. Isso. E o que mais? Subindo um pouco mais pra cá. Cadê? Cadê? Eu não tô conseguindo ver. Gente, eu tô com medo de derrubar o celular da Meire aqui. Eu tô gravando com ele na grade. Às vezes a gente consegue localizar. A gente consegue localizar o Arco do Triunfo. Cadê o Arco do Triunfo? Ah, ali, ó. Olha lá, o Arco do Triunfo, na ponta do dedo da Meire. Aqui, ó, na ponta do dedo, ó, o Arco do Triunfo ali, ó. Show. Lembrando, galera, aqui embaixo, a frente da Torre Eiffel. Deixa eu puxar aqui. Ó, aqui na frente da Torre Eiffel. E como vocês podem observar, o sol está se pondo lá no fundo, ó. Ó, o sol se pondo, tá? Nós temos a cidade, daqui a pouco a gente consegue pegar a cidade escurecendo, a cidade se iluminando, né, Meire?
Qual que é a sensação de ver o pôr do sol do topo da Torre Eiffel? Incrível, né? Melhor sensação do mundo, gente. Incrível, incrível, incrível. Galera, boa noite, a gente tá indo embora. Agora são nove e pouquinho, né? 9 horas. Ó, agora são 9 horas da noite. Aqui a gente tem um fuso do diferente do Brasil. Aqui são 5 horas a mais que no Brasil. Então se aqui são 9, lá no Brasil é 4? Acho que é 4. É, lá no Brasil não é 4 horas. Lá no Brasil é 4 horas da tarde agora. Agora é 9 horas da noite aqui, ó. Agora que tá escurecendo. E o que é engraçado? Escurece às 9 da noite, porém às 6:30 da manhã o sol já nasce. É, o dia aqui é longo. A gente tá passando aqui do lado de uma lanchonetezinha, ó lá. Lotado. Ficou um coqueiro louco, nós estamos indo pro hotel já pra descansar, que hoje o dia foi puxado, corrido. A gente vai descansar pra ir um dia inteiro amanhã pra gente passear um pouquinho mais ainda, né, amor? Até mesmo. Tchau, pessoal. Valeu, Brasil. Thank you.